ligado? Vamos ver. Já tá com flashzão na cara ainda. Eu ainda amo a Letícia. O que que essa pergunta tá fazendo aqui? Meu Deus do céu, ela vai me ter tirado ela. Ah, sabe que nós é bandido e não se apaixona. Família, no vídeo de hoje, mano, pega a visão. Eu tive que sair de casa, eu tive que dar uma saidinha, certo? A Thalita ficou em casa, mano, falou que ia dormir. Aí eu falei assim pra ela, amor, não dorme. Quando eu chegar, a gente tem que gravar um vídeo, mano, que é eu nunca que a gente vai gravar daqui a pouco, tá ligado? Aí ela falou que, bem assim, não, eu vou dormir, mas eu não vou pegar no sono pesado, eu só vou cochilar. Aí eu falei, amor, você vai dormir, velho. Eu não vou demorar, você vai dormir. Ela falou assim, eu não vou dormir. Se eu dormir, quando você chegar, você pode me acordar de qualquer jeito. E, mano, com certeza ela tá dormindo, sabe por quê, ó? Eu tô ligando pra ela e ela não tá atendendo, ó. Ó, família, eu vou ligar pra ela de novo, ó. Chama, chama e ela não atende, ó. Ó, chama, chama e ela não atende, mano. Tá escutando? Então, tropa, com certeza ela tá dormindo quando eu chegar. E o que que eu vou fazer, família? Eu já vou chegar com uma garrafinha de água e já vou acordar logo ela com a garrafinha de água na cara. Porque ela falou que eu podia fazer o que eu quisesse com ela se ela estivesse dormindo. Então, eu tô chegando em casa e ela tá dormindo. Pega a visão, pega a... Mano, que ela ia tá dormindo, família. Eu sabia, ó. Pega a visão. E ela falou assim pra mim quando eu saí de casa, ó. Se você chegar e eu estiver dormindo, você pode me acordar do jeito que você quiser, mano. Vamos ver o que que eu vou pegar aqui. Aqui, ó. Tem esse bagulhozinho aqui, ó. Que ele não tem nada, tá ligado? Ó. Aí, rapaziada, vamos lá. Deixa eu ligar essa luz aqui. Pega a visão, família. Você quer um bagulhozinho que eu botava... matizador, mano, pro meu cabelo. Tá ligado? Só um pouco mesmo, tá bom. Tá ligado? Aí, família, o bagulho já tá aqui, tá ligado? Deixa eu fechar bem aqui pra não voar tudo nela, né, mano? Lembrando que ela passou chapinha antes de eu sair, mano. Mas eu acho que não vou jogar no cabelo dela. Vou jogar daqui pra lá, ó. Tá ligado? Vamos ver. Já tá com flashzão na cara ainda. Sai, velho. Uai, você não falou que não ia. Você não falou que não ia dormir? Eu tô dormindo, não. Não, tá dormindo não. Eu que tô dormindo. Boa noite, Cinderela. Já tá de noite já. Não, eu não tô assistindo. Era, estrava, vamos que vamos. Então, rapaziada, deixa eu explicar pra vocês como que vai ser esse vídeo, mano. O vídeo de hoje vai ser um vídeo muito top, um vídeo foda, excelente, rapaziada. Eu tinha saído mais cedo, mano, eu tinha combinado com a Thalita que a gente ia gravar um Eu Nunca quando a gente chegar, tá ligado? Quando eu chegasse, na verdade. E, mano, eu tô aqui, ó, na onde que a gente vai gravar e acabei de separar as perguntas, ó. Pedi lá no meu Instagram, tá ligado? A rapaziada mandou em peso lá, mano. E, rapaziada, eu peguei essa aqui lá do meu Instagram, tá ligado? Pega a visão, família. Eu separei todas aqui, ó. Acho que tem 10 ou é 12 perguntinhas aqui dentro. E tem essa, mano, que eu ainda não embolei, tá ligado? Que eu vou embolar só quando tiver quase acabando essa. Olha o que que tá escrito aqui, rapaziada. Não sei se vai dar pra vocês lerem direitinho, ó. Mas tá escrito assim, rapaziada. Eu ainda amo a Letícia, mano. Letícia, pra quem não sabe, rapaziada, é uma menina que eu me envolvi lá no passado, tá ligado? Que a Thalita não gosta nem um pouco, mano. Então, rapaziada, esse Eu Nunca vai ser muito foda, mano. Não vai ser Eu Nunca qualquer, né, família? Vocês gostam? Então eu vou estar trazendo pra vocês, mano. E antes de tudo, rapaziada, no Eu Nunca, quando a gente tiver no Eu Nunca, essa pergunta não vai estar ainda, né? Porque eu vou embolar ela e vou jogar ela só quando tiver quase acabando aqui as perguntinhas, tá ligado? Eu já vou estar provocando ela, mano. Tudo que ela perguntar assim lá no Eu Nunca, eu vou estar falando que já, mesmo eu não tendo feito, rapaziada. Eu já vou estar falando que já, já fiz. É, eu nunca traí minha namorada, só um exemplo. Eu vou falar, já fiz. Tudo eu vou falar, já fiz. Ela já vai estar bolada. Aí quando ela puxa, eu ou ela puxar esse papelzinho aqui, ó. É, eu ainda amo a Letícia, mano. Tenho certeza que ela vai ficar bem
pá, tá ligado? Então, rapaziada, pra você que é novo, mano, aí no canal, ó, seja bem-vindo, se inscreve aqui, ó, no botãozinho vermelho, se inscreve, tá ligado? Deixa aquele likeão aí, família, pra fortalecer nós, tá ligado? Tamo voltando com os vídeos. A gente tava parado aí nos vídeos, rapaziada, porque a nossa câmera tinha quebrado, tá ligado? Já tô providenciando outra. E quando essa câmera chegar, mano, cê é louco, vai ter vários rolês, vai ter vários, mano, vai ter vários vlogzão aí pra vocês pesado, tá ligado? Então, rapaziada, se inscreve no canal, deixa seu like, o Instagram tá passando aqui embaixo, ó. Vai lá e segue a gente, tá ligado? O meu Instagram tá aqui, ó, Leandrinho Aguial, dela também vai estar aí na descrição, certo? Se inscreve no canal dela. Família, eu queria um segundo canal, quem puder passar lá e se inscrever vai estar aqui na descrição. Só vocês olharem a descrição aí, vai ter meu segundo canal, se inscreve lá também, fechou? E é isso, tropa. Mano, aqui tem várias perguntas, mano, tudo eu vou estar falando. Eu já. Aí depois essa aqui já vai estar emboladinha, ó. Quando eu for pegar, eu vou só jogar ela aqui, embolar ela aqui, ó. Aí quando a gente for tirando e respondendo as perguntas, tá ligado? Ela vai se ver, mano, tá ligado, rapaziada? Vocês gostam, mano? Essa ideia eu peguei lá do meu Instagram. Acompanha a gente no Instagram, rapaziada. Não esquece, por favor, mano. Acompanha a gente lá no nosso Instagram. É lá do Instagram que a gente pega essas ideias boladas, fechou? Agora eu tô esperando ela. Ela já tá vindo, já tava só arrumando o cabelo dela ali pra vir. Eu já providenciei tudo, mano. Tá tudo no esquema, fechou, família? É nóis, tamo junto. Fica um vídeo aí, tropa. Então, rapaziada, como vocês estavam esperando aí, mano, a Thalita já terminou de se arrumar, tá ligado? Passou até um batonzinho, mano, ela veio aqui pra gravar comigo, mano, e como? Ela já tava com blusa amarela, só porque viu que eu tava de blusa azul, foi lá, pegou a blusa azul pra ficar imitando o pai, né? Que imitando, né? Pra casar combinar mesmo, rapaz. E, rapaziada, eu já expliquei aqui pra ele, já fiz o começo, já. E como eu tava explicando pra vocês aí, rapaziada, a gente vai estar gravando Eu Nunca, certo? As perguntas já tá aqui, ó, que eu peguei tudo lá do meu Instagram, você nem sabe qual que é só eu que sei. Feito tudo lá do meu Instagram, tava rapaziada. Trabalhando também, então nem teve como. Então vamos começar? Bora. Rapaziada, deixa o like, hein, mano. Deixa o like aí, deixa cadê o like, deixa o like. Aí tem as plaquinhas aqui do Eu Nunca Ainda. Plaquinha não, né? É papel, né, mano? Deixa eu pegar os meus aqui, né? Se eu é já. Já. Eu já. E rapaziada, vou mostrar pra vocês, ó. Eu já e eu nunca, certo? Eu não sei se vai ficar virado, mas. Dá pra vocês entenderem aí. Vamos começar? Bora. Preparadíssima? Claro. Preparadíssima? Então eu vamos. Eu começo ou você começa? Eu puxo primeiro, hein? Então vamos lá. Segura aí. Ih, já começou assim. Eu nunca mandei nu. Nu? Você sabe o que é nu, né? Eu já. Que horror. Vai já. Vai, agora é minha vez. É isso, tropa. Vou deixando aqui no canto, hein? Acho que já. Eu nunca pedi um tapa. Um tapa? Eu nunca, cara. Já? Já. Eita. Acontece. Bora, segura. Eu nunca peidei em público. Ai, gente, calma. Eu já. Eu já. Você mano, na rua, tipo... Na rua não, família. Ela peida em todo lugar, mentira, mano. Em todo lugar juro ela peida. Juro por Deus que ela eu não faço isso. Eu peido nem em peido todos praticamente. Lugar, todos esse dia lugar. O bicho tava bem aqui perguntando se eu era entupida porque eu não peidava. É. O bicho nunca me viu peidando na vida agora, dele. Agora é ele. Às vezes eu tô deitada e ele deita com a bunda virada pro meu lado. Mente. Minto. Minha perna chega e fica quente com os peitos que o bicho dá. Então bora lá. Eu nunca quis trocar de namorado. Ou namorada. Namorada? Você nunca? Comigo? Claro. Já quis trocar de namorado, queria me trocar por quem? Eu quis trocar, ué. Não, mas pra você trocar você tem que ter uma pessoa em mente. Não tem mal, tenho várias em mente. Uai, tipo, tu não pensa em ninguém assim, naturalmente, não, na tua cabeça. Se eu tô com você, por que eu vou ficar pensando em outra pessoa, amor? Então, mas na tua cabeça é tudo vazio, não aparece ninguém na sua cabeça. Pensar é uma coisa, tipo, penso outras coisas, aleatoriamente. Agora, isso aí eu nunca pensei, não. Pensar em trocar, nunca pensou em trocar de namorado, não. Tu nunca pensou não. Na vida. Então, aí o problema é seu, né? Mas minha resposta é aqui, ó. Tá, se você quis trocar, é porque você não tá satisfeito com quem tá do já... seu lado. Amor, a pergunta é o seguinte, eu nunca quis trocar minha namorada por outra tá, pessoa. Por quem? Por alguém. Alguém quem? Uma menina. Que menina? Alguma. Alguma quem? Menina. Vai. Quem? Alguma menina, amor. Responde nome. Não tem nome. Tem não. É o quê? Um indigente? Não, é, elas, sei lá. É porque é muitas. Ah, vai a merda. Você nunca, na verdade, sério para. Mesmo? Para.
Não, responde assim na vai, real. Vai, Leandro. Eu já. Minha resposta é essa. Vai, eu já. Leandro, é a sua vez. Tira. Não comece com sua palhaçada. Você sabe muito bem que eu não tô muito boa hoje. Eu nunca pisquei pra alguém na rua. Como assim? Piscou, tá passando assim, alguém viu uma gatinha passando, dá uma piscada. Eu já. Oxe, normal piscar. Ah, normal você ficar flertando com as pessoas no meio da rua. Não é flertando, é piscar. Piscar e flertar. Eu já. Pra quem? Pra menina lá do mercado. Que menina do mercado? Casa. Não tem uma menina lá que fica me olhando direto quando eu vou lá? Onde eu tava passando... Aí sei lá, meu olho começou a piscar sozinho, você acredita? Sem sacanagem, começou a ficar... Sabe quando tu tem uma crise no olho? Não, olha aqui pro vídeo. Sabe quando você tem uma crise no olho? Assim, ó, fica tipo um olho só piscando assim. Ah, você piscou pra menina porque você quis. Não, eu pisquei pra ela porque eu quis, não. Ela me olhou na hora errada. Ela me olhou na hora errada. É sério, ela me olhou na hora errada. Massa. Não, mas é o que aconteceu, ué. E o que você não me falou? Pra que eu vou te falar isso você que eu pisquei ficar, pra alguém? Tu vai, então eu vou começar a flertar com as pessoas normal, na rua. Normal, normal, tá super bom. Normal. Próximo. Eu nunca sonhei com uma amiga ou amigo. Ah, mas é que louco. Tipo de sonho? Não, sonho. Já sonhei com várias. Normal. Eu já. Mas é tipo sonhar assim, né? Sonhar normal, mas sonhar pegando, beijando, saindo, alguma coisa. Você já? Saindo já, pegando. Pegando, não. Essas coisas. Você já? Você já? Você já ou não? Não. Então mostra a plaquinha aí, que você mostrou eu já. Não, você falou que tá, então vamos tanto lá tipo de novo. De sonho. É isso, se foi eu pegando, nunca. Agora é se foi tipo. Eu saindo, eu já. É pegando, beijando, chuscando, tudo. Queria ver então vai, cara. Mostra a placa. Já mostrei, eu nunca. Não, tem que mostrar de novo, porque eu não vi. Eu já. Bem, para com isso, que merda é essa? O quê? É sonho, você controla seus sonhos? Não, agora seja realista, você controla seus sonhos? Controla ou não? Fala a verdade. Você não sabe fazer a merda de um vídeo de boa, não? Você tem não, que amor, começar tô te perguntando, eu tô te perguntando na moralzinha. E eu tô falando com você. Na moral? Eu tô falando que você eu já... Você não sabe ficar eu de já boa, sonhei. Você não sabe. É sonho. Tá, sonho, você não controla seu sonho. Você controla seu sonho? Bora lá. É, beleza. Vamos que vamos. É, eu nunca curti a foto de alguma menina ou menino porque achei bonita ou gostosa. Bonito já, agora gostoso, gostosa. Eu já. Quem? Várias, você também tá falando que já, eu já, já várias. Já então, várias. Várias, várias delas, várias. Filho, várias delas. E a maioria do meu Instagram. E a maioria do meu Instagram massa, também. Massa, então pra várias delas. Tá. Calma aí, espera. Tá, calma, vai devagar, amor, vai devagar. Várias delas, deixa aqui, eu tenho que explicar, né? Já falar. Já expliquei. O quê? O que você achou? Você achou bonito ou gostoso? Bonito, gostoso, maravilhoso. Ó, oh, aí sim, hein? Gostei. Aí é eu, né? Eu? Não, é eu. Vai. Uhul, vamos lá que tá ficando bom esse negócio, hein? É pra falar só a verdade, hein? Não é bom mentir, não. Eu nunca fiz vapo-vapo. Vapo-vapo? Que é vapo-vapo? No banheiro? No banheiro. Se mandar lá no Insta. Vamos. Eu já. Você já? Com quem? Com você. Não, comigo não. Não. Eu já fiz na, vários banheiros já. Não, o problema é seu. Vários banheiros. O problema é seu. Vários banheiros, filho. Vários banheiros. Sério, oh, falar nisso, mano, dá até saudade, velho. Dá cê até tá vontade. Você tá começando a me estressar e eu não tô gostando disso. Na não, moral, tô falando. Você tá quando saia pros rolês, lembra? Não quero saber. Quando saia pros rolês. É só eu nunca. Ó, vários banheiros. Eu já. Eu para, já... velho, para. Já amor, por favor, pega um pouco de água pra mim, fazendo favor. Não, lá, a água, essa água que tá quente, amor. Pega, levanta aí, amor, tá com preguiça. É. Levanta, é sério, por favor, pega lá. Pra gente continuar aqui o vídeo. Tudo água, né, não? É louco. Água mó quente. Dá um pouco. Espera, oxi. Ai, ai. É ok, moço. Agora é eu, né? Segura. Ó, eu nunca marquei esquema com meus amigos escondido da trouxa. Que trouxa, né? Não, é, mandaram a que trouxa? Deixa eu falar. A pergunta foi essa lá do meu Instagram. Eu sou trouxa pra você agora? Eu tô falando de você? Não, levanta a plaquinha. Você tá com já... quem?
Tá bom, amor. Levanta a plaquinha. Já você ou não? Você tá com quem? Eu já. A pergunta é eu já e eu nunca. Eu já marquei. Oxi, esquema com meus amigos quando você tá lá na sua casa que eu tô e aqui. E eu sou a trouxa, então. Por quê? Você acabou de falar. Eu falei que você é trouxa? Acabou de falar. Que horas? Quando você tá na sua casa, você marca. Quando eu tô na minha casa, você marca esquema com seus amigos. Você acabou de falar lógico, isso. Lógico. Aí eu sou a trouxa pra casinha você. Casinha do Dogueta ali, meu filho. Aí eu sou a trouxa vários pra você. Vários narguile, as paradinhas aqui. Tá, o pai. O problema é seu. Pai já eu sou trouxa pra você? É. Não, mano, tô brincando. Mas, mano, tipo eu vou assim, parar, tô falando sério. Tá bom, esquece a parte trouxa. Só... Não, esquece a parte tá trouxa bom, nada. Deixa você eu falar. Me respeita. Você não tá com um moleque não, tá? Tá bom, amor. Tá você bom. Respeita, tá você bom, me tá respeita. Tá bom, então vamos tirar a parte trouxa. Eu nunca marquei esquema com meus amigos escondidos tá da minha bem. Namorada ou do meu namorado. Não, levanta a plaquinha, você não mostrou? Já eu nunca. Nunca? Eu já. Você nunca, amor? Nunca quis? Vai. Você próximo. Você, né? Eu nunca me beijei no espelho. Tá no colapso. Eu já, você é louco, você nunca? Eu já, a selinha assim, ó. Chega na quem frente é do espelho e fala, nossa, eu espelho? Sou muito lindo e tal. Tá retardado. É. Mas é. Mostra a coisa lá, o... Ah, o... tem que marcar a plaquinha é boa, aqui, né? Eu nunca, não. Você acabou de falar não, eu já, aqui, eu já. Já beijei, é beijinho já. Beijinho como no espelho. Não, tava já. Carente, né? Hã? Próximo aqui. Eu ainda amo a Letícia. O que essa pergunta tá fazendo aqui? Meu Deus do céu, era pra me ter tirado ela. Papo reto, desculpa, amor. Papo reto, mano. Era pra me ter tirado, velho. Véi. É sério, olha aí, ó. Velho, olha aqui pra minha cara. Me respeita, mano. Se você não tá contente com quem tá com você, termina e vai viver a sua vida e me deixa em paz. Me respeita. Chapo agora, chapo. Mano. Olha aí, mano, a pergunta aqui, ó, mandaram lá no Instagram, isso ó. É pergunta, Leandro? Isso eu, é pergunta? Eu ainda amo a isso Letícia. Isso é pergunta? Isso é afirmação, não, idiota. Isso é pergunta, isso falar. Não é pergunta. Tá, tá perguntando assim, eu ainda amo a Letícia, eu vou ter que responder aqui ainda. Eu nem respondi, você saber, ué. Vem aqui pra você sentar pra você responder também. Eu vou responder o quê? Eu amo alguma Letícia? Não, então fala que não. Não vou falar nada fala, não, eu não vou falar. Responder aqui, deixa eu responder. Eu já... É porque, amor, tipo assim, deixa eu falar. Como eu te amo, eu também amo outra pessoa, tá ligado? Velho, tá me respeita, deixa, velho. Tá bom, me respeita, amor, tá me bom. Respeita. Eu não tô rindo, olha pra minha cara. Tá bom. Olha pra tá minha bom. Cara. Me respeita, tá cara. Bom, mano, vida. Me respeita. Para. É sério, velho. Tá bom, parei. Eu tô tá bom, sério, cara. Para. Tá bom. Para. Tá bom. Eu não tô com gracinha com você, tá não bom. Tô. Não, então só pra nós finalizar, mostra aqui a placa. Eu vou mostrar não também. Vou, Leandro. Por não que vou, Leandro. Não vou, não vou, velho. Entende a coisa? Não vou. Não tem gravação, não tem merda nenhuma. Tá bom, tá bom. Não tem tá nada. Bom, tá bom. Tá bom. Posso mostrar pra você? Não. Ai. Eu quero ler esse papel aqui agora. Ai, amor, para, vida, para. Nossa, mano, é só um vídeo ainda. Tem mais duas aqui ainda. Deixa eu ver. Eu ainda amo a Letícia. Para, velho. Tá bom, tá bom, amor. Tá bom. Caramba, amor, deixa eu falar só uma coisa. Velho, só uma coisa, para, tá bom. Só uma coisa, tá bom, tá bom. Se você não tá feliz, bom, deixa eu falar. Deixa eu falar. Posso falar? Fala. Posso falar? Posso? Fala. Posso falar? Ó, eu te amo, certo? Só que eu também já me relacionei com outras pessoas no passado, né? Então se você deixa é uma falar, pessoa do deixa, passado, primeiro, você termina comigo e fica com ela. Primeiro, posso falar? Primeiro? Eu amei outras pessoas do passado, certo? Certo. O problema é seu. Aí não tem como esquecer as pessoas do passado, se você não consegue esquecer, porque você tá comigo? Se você tá porque comigo, porque eu quero as duas. Outra... Olha, tô zoando, amor, tô zoando. Tá zoando nada, eu tô sabe? Zoando, é brincadeira, me brincadeira. Antes que você fique bravo, é brincadeira. Eu combinei tudo aqui com a rapaziada, ó, eles é cúmplice. Senta aqui. Combinei tudo com eles, tem eu nada te mostro. De combinação eu te mostro. Eu te mostro, ó, jogo até o papel, mano, dá lelê no... Que dá... lelê o caramba? Eu vou te dar um murro, tô te avisando. Caraca, mano, lelê. Lelezinha. Deixa eu terminar aqui, né? Amor, cadê o papel da lê? Da lelê. Aqui, assim, jogou no chão o papel da lei, velho. Nossa. Ó. Eu ainda amo a Letícia. Não joga, não joga, não joga, repete não joga. Que não falou. Joga, amor, não joga. Repete o que você falou. Nossa, Lê, vou guardar no meu peito. Ai, não, não joga, não joga. Você é louca. Rapaziada, tá bom, vou terminar por aqui, mano, porque você é louco, mano. Eu vou acabar
tá ligado, né, fio? Deixa seu like, se inscreve no canal. Me segue no Instagram, rapaziada, pra gente zoar ela lá, mano. Me segue lá no Instagram que a gente vai... Vocês vão mandar áudio pra mim zoando ela e eu vou estar respondendo geral, rapaziada. Todo mundo aqui, ó, que estiver assistindo esse vídeo, vai no meu Instagram agora e manda assim, ó: Leandrinho ainda ama a Letícia. Ou então comenta aqui embaixo. Comenta, rapaziada. Leandrinho ama a Letícia. Pode comentar, mano. Pode comentar, pode comentar. Gostou, amor? Meu público, minha rapaziada, não, não joga, por favor, mano, para. Rapaziada, esse foi o vídeo, tá ligado? Não joga. Fica com o vídeo aí, mano. Quem gostou, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, se inscreve no meu segundo canal e segue lá no Instagram, tropa. Tamo junto. Manda um beijo pra Letícia, mano. Por favor, manda um beijo pra Letícia. Ela pediu um beijo. Ela pediu um beijo lá no direct. Sério, mano, ela pediu um beijo no direct. Ai, mano. Ela pediu um beijo. Não, não joga, não. Ela pediu um beijo no direct, bebê. Para. Manda um beijo aqui pra Letícia, do fundo do meu coração, viu, Lele? Tamo junto.